grande abraço para você. Dia de compromisso pela Liga e mais uma vez você está na companhia de Thiago Leifert e Caio Ribeiro. E aí, Caio, quem entra em campo com mais chance hoje? Acho que é um jogo sem favoritos, Thiago. Até porque o momento das equipes também é muito parecido. Ah, passe precipitado por ali. Que hora para errar o passe. Tá sobrando o ombro para todo lado. Da Silva. E o treinador tem peito, Caio. Tem medalhão no banco hoje. Thiagão, hoje em dia é mais comum fazer esse tipo de rodízio. Mas tá na cara que o jogador não gostou, não. Pode ser agora. Bom passe. Tinha o zagueiro no meio do caminho. Valência entrou com vontade, mas pegou só a bola. A marcação chegou. Jean Lynch vai levando a bola. O lance é perigoso. Mandou pro gol. Rebate do goleiro. Ele não tinha um segundo sobrando e deu conta do recado. Bom lance. Bateu na intermediária. Outra finalização dessa, até eu vou vaiar aqui, hein? Muito ruim. Passe bem interceptado pela defesa. Da Silva. A jogada vai pintando por aqui. Passe no pé. Ele tentou a bola enfiada, mas o posicionamento da defesa era perfeito. Jean. Diguinho. O time roda a bola. E aí a zaga fica com ela. Da Silva. Valência. Que lindo, foi de calcanha. Gente. O time toca a bola com calma. O time sabe jogar em função dele no ataque. O mundo inteiro, direto pro gol, explode na zaga. Um gol de quem sabe se posicionar, cara. É uma das maiores características dele. Edenilson. Lynch, esse aí com a bola pode decidir o jogo em um lance, é oportunista demais. Bola redondinha, boa bola, mandou de cabeça. Gol! E eles se animaram com aquele outro gol, Caio. E tá na cara que o adversário também se perdeu em campo, Thiago. Cabeceou como manda o figurino. Ajeitou o corpo, olho aberto, golaço. Paulinho. Fábio Santos. Alves.
bem o companheiro. Se acertasse o passe, era meio gol. Tocou bem a bola. Chegou na marcação. Ralf, o passe foi bom. E a defesa levou a melhor. Passe perfeito. Tem marcação, mas ele consegue o domínio. Bola de pé em pé. Aparece o zagueiro. Tirou o perigo de lá. Está com o preparo físico em dia. Era uma boa chance, mas ele errou o passe. Que chance de encaixar um contra-ataque. É só caprichar. Diguinho. Rafael Sobis. Thiago Carleto. Arriscou no meio da rua. Acaba o primeiro tempo. 2 a 0 no placar. E ele já deu o cartão amarelo. Caio, tá se complicando, hein? Ele vai ter que manter o critério, Thiagão. Vai sobrar cartão amarelo para todo mundo. Tudo preparado para o segundo tempo? Então, bola rolando. Aí deu a bola de graça. A defesa está desarrumada. O contra-ataque promete. Foi pro gol. Olha o rebote do goleiro. Apareceu muito bem para quebrar o galho do goleiro. Bom passe. Olha a bola retomada. Chance de contra-ataque. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Aélio, tentativa de longe, o chute não passa pela zaga. Tentativa do gol. Da Silva. Era um bom ataque, mas ele desperdiçou com o passe errado. Rafael Sobis. Gente, o que, que o adversário pode fazer quando um jogador do nível desse cara aí tá inspirado desse jeito, Caio? Na boa, Thiagão. Bater palmas. Só tá faltando fazer chover. Cruzou com perigo. E ficou. Bateu pro gol. Uma verdadeira barreira humana por ali. Paulinho, da Silva, chegada de carrinho, o juiz viu bem a falta, o cartãozinho aí não é sem exagero nenhum não, mesmo com o resultado favorável, o técnico mexeu no time, Caio, do céu era pra amarelo, isso aí o cara levou na conversa, ele não quis se comprometer, o jogador já tinha amarelo, seria o segundo, teria que ter sido expulso. Valência, o jogo segue, levou vantagem. Tá certo o árbitro, Thiago. Passe no pé. Olha a chance. É gol! Gol! Ele tá passando por cima da defesa, já marcou duas vezes. Será que é replay? Não é não, é o time dando a saída de novo. Da Silva. Se o contra-ataque for rápido, é meio gol. Edenilson. Raul. O time roda a bola. O time toca a bola com calma. Cruzamento feito. Tentativa de cabeça. Ele quis resolver tudo sozinho e mandou longe do gol. Assim vai ser difícil reagir, hein?
treinador sabe que a vitória não está garantida. Colocou sangue novo no time. Fred. Aí ele se livrou da bola, né? Bola redondinha. Não passou pela defesa. Fred. Recebeu e já passou de volta. A jogada pode ser boa. Bateu. É caixa, caixa, caixa. Gol! Um, dois, três. Gol dele hoje, Caio, dá tempo demais. E a defesa já não sabe mais o que fazer com ele, Thiago. O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. Raul. Da Silva. Passe bem interceptado pela defesa. Pode sair o contra-ataque. Viu bem o companheiro. Nossa, que perigo! E se o juiz resolve apitar? Diguinho. Fred. Rafael sobe. Tocou bem a bola. Recebe ajuda ali no meio. E aí a zaga fica com ela. Edenilson. Lynch. O passe foi bom. Defesa linda. Solta a bola, meu querido. Não prende, não. Saiu o contusão. Olha lá, ele fecha. Gol! Isso, senhoras e senhores. Isso é jogar sério até o final. E é a melhor maneira de mostrar respeito ao adversário, Thiago. O goleiro fez o que pôde no primeiro lance, mas no rebote, aí não tinha o que fazer. A diferença só aumenta. O placar vai ficando cada vez mais feio. A defesa antecipou a bola enfiada. Thiago Carleto. Aparece a defesa no meio do caminho. Passe perfeito. Bola com a defesa agora. Soa o apito final. Goleada implacável. 5 a 0. Caio, você esperava essa vitória tão fácil? Não, não esperava não. E imagino que nem os próprios jogadores estavam com...